E aí, gente, tudo bem com vocês? Quem fala é o Corvo, trazendo mais gameplay comentado. E, manos... o vídeo de hoje é desafio do mendigo. Como que funciona essa parada? É basicamente o seguinte, eu mato um cara, eu tenho que ir lá, pegar a arma dele, e toda vez que eu matar um cara, eu tenho que trocar de arma. Entendeu? Que nem esse trouxa aqui, ó. Agora eu pego a arma dele. Por sinal, é uma bar. Muito obrigado, cara. Então agora a gente mata o próximo e pega a arma dele. Ai, cuzão! Não! E é isso aí, mano. O objetivo é ficar positivo. Vamos ver o que, que sai aqui dessa bagaça, porque, nossa senhora. Vai ser difícil, cara. Principalmente nesse mapa. Esse mapa é meio zoado pra fazer esses trem, velho. Muito amplo. Tinha que ser um mapinha menorzinho. Pra eu pegar os caras assim, ó. Vem, filhão. Aê, teammate, é nóis. Ai, teammate, não, teammate! Bosta, mano, caralho. Ó, consegui ficar positivo, pelo menos. Tá rolando. Ai, meu Deus, tem um cara ali. Eu peguei uma 12, porque como eu tenho que trocar de arma, eu tenho que matar o cara de perto, né, mano? Então não adianta nada eu... matar o cara de sniper, ter que dar a volta no mapa pra pegar a arma dele. Então eu já botei uma 12 que já me força... vai chegar mais perto. E aí? E aí? Você vai arriscar, cara? O cara vazou. Vazou por quê, irmão? Irmão, me dá sua arma. Nó. Nó, tá muito longe, velho. Se eu matar ali, eu não vou conseguir ir lá. Não, não, não! Mano, eu sou muito merda, mano. Eu só consigo matar um cara, velho. Porra, tá difícil. Esse mapa tá muito ruim, velho. Meu Deus, vamos ver se vai vir um cara aqui pra já levar uma dosada. Não é possível que não tenha nenhum cara aqui, mano. Olha, olha os caras atirando aqui. Olha, tem cara aqui, ó. Ai, ai, safado! Vai ser impossível, cara. Meu Deus, que partida bosta! Os caras só ficam camperando nessa porra, mano. Nossa, não. Ah, não. Ah, não. Não, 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 não. Não, não. Não, cara. Não, cara. Não. Não. Nossa senhora, mano. Que... nossa. Ai, como eu sou um merda, meu irmão. Porra, esse... cara, esse vídeo dava muito certo no BO3. Porque no BO3 você corria que nem um desgraçado, saia correndo pra tudo que é lado, né, mano? Aqui, tem uns fela da puta desse aqui, ó. Não dá pra você fazer porra nenhuma, velho. Beleza, ó. Troquei já. Vamos matar esse safado aqui. Não! Mano, eu não consigo levar mais de dois numa vida, velho. Puta que pariu, tá muito difícil, cara. Eu acho que é esse mapa que é uma merda, mano. Eu acho. Tinha um trouxão aqui. Eu já vou pegar esse aqui, que essa aqui é mais... essa 12 aqui é mais pauleira, né, mano? Irmão. Valeu, me dá essa arminha aqui. Que agora eu preciso achar um cara mais perto de mim. Olha. Ai, ai, tá muito longe, tá muito longe. Tá muito longe. Teammate, ajuda nós. Meu Deus. Nossa, o cara tava segurando uma granada. Agora, agora troco de arma com esse aqui. Ai, meu Deus. Beleza, voltamos pra uma 12. Por que que tá explodindo tudo aqui, eu não sei. Eu já vi que tem um cara ali, velho. Eu vou vazar daqui. Ai, caralho. Teammate, eu tô de 12. Teammate, ajuda nós. Nossa, os caras já tudo me viram ali, mano. Tô com uma 12zinha na mão. Cadê? Cadê? Mudou o spawn? Caralho, viado. Na hora que eu consigo chegar no bagulho... vambora, fi. Tô positivo aqui. 10/8 tá uma caganeira. Mas eu espero que pelo menos... vocês estejam se divertindo com meus rages, né? Porque... nossa, tem um sniper ali, mano. Me dá seu sniper. Isso. Isso. Olha, viado. Ainda tem uma sniper heróica, mano. Que é que nem a minha, né? Mas... beleza.
De sniper nós manja, né, véi? Ai, sai daqui! Eu preciso trocar de arma, seu safado! Não! Meu Deus, mano. Não deu, não deu. Não deu. Se eu tivesse conseguido ali, acho que eu tinha matado pelo menos mais um, véi. E você, filhão? Qual que é a sua arminha? Não tem, não? Por que que não dropou a arma? Como que o cara morre e não deixa a arma, véi? Porra, vou pegar essa aqui então, que apareceu aqui, ó. Beleza, só vamos. Finge que era dele. Meu Deus, mano. Eu tô sentindo que vai ter uma galerinha aqui e tem mesmo. Acabou. Porra, consegui ficar positivo. Vamos ver na próxima partida, porque, mano, que mapa cagado, velho. Deixa eu ver se eu consigo um mapa melhor aqui. Nossa senhora. Caralho, amanhã esse jogo aqui vai mudar, velho. Vai virar outro jogo. Mano, por que que a bosta do cara morre e não dropa a arma? Quem me explica isso? Agora dropa, né, caralho? Porra. Mano, os caras vão mudar tanta coisa nesse jogo aqui, velho. Não vai dar pra falar nem que é o mesmo jogo, mano. Nossa senhora, vai virar outra coisa. Eu espero que melhore, né? Pelo menos isso, porque... Caralho, filho, o que era no começo pra o que é hoje, mano, muita gente vazou, saca? Muita gente nem joga mais isso aqui. Caramba, irmão. Eu só queria uma arma do chão pra pegar. Matar um cara e pegar a arminha dele. Só isso que eu queria. Beleza. Isso. Troquei uma 12 por outra. Da hora. Você acha que eu não tô ouvindo você, né, caralho? PPSH do maluco aqui. Vamos ver se é boa. Beleza. Ninguém spawnou aqui, né? Ai, caralho! Ai, me assusta não, viado! Porra! Que susto, mano! Ó, essa partida tá dando muito mais certo, né, velho? Nossa, mil vezes. Ó, me dá MP40 agora. Só vamos, viado. Só vamos, que MP40 é nervosa, cara. O foda aqui é se eu achar muito cara próximo e eu não conseguir trocar de arma. Nossa, mano! Tem que ter o dozeiro de fogo, né? Se não tiver o dozeiro de fogo, não é COD, mano. Caralho, eu tava no streak já, viado. No streak, mano. Não seja um dozeiro de fogo. Se você quer ser dozeiro, seja um dozeiro normal. Ó a dozinha dele. Pegamos. Vai descer altos caras aqui, velho. Eu não sei nem o que que eu vou fazer. Ai! Nossa, sério, mano. Se tirar queima-roupa desse, os caras não morrem, velho. Vou pegar essa outra 12 aqui que eu quero ver, velho. Ai, carai. Fudeu. Tô com um hit. Beleza, me dá sua arma. Ai, que susto! Beleza, beleza. Tá de boa, tá de boa, tá de boa. Vai dar, vai dar. Só que eu não sei cadê os caras, mas ok. Não, não, não me mata, não me mata, por favor. Dropou a arma? Dropou. Vamos dar aquela carregada marota aqui. Só vamos, viado. Ai, não! Sou um merda, cara. Porra, mas... Pelo menos aqui eu tô 10/5, velho. Tá rolando. Tá da hora. Só tô perdendo a partida aqui. Eu espero que o time dê uma colaborada pra gente não perder. Nossa, carai, mano. Se eu morro pra esse cara... Me dá seu MP40. Ixi, vai ter uma galera aqui, ó. Vai ter uma galera aqui, mas é muita. Eita, teammate. É. Não deu pra bater com os caras. Fazer o quê? 12/6. Conseguimos virar o jogo. Eu espero que dê certo. Mano, os caras simplesmente resolveram que vai ter corrida ilimitada aqui, né? Não vai ser mais que nem é. Essa lerdeza. Só que eles vão diminuir um pouquinho o tempo da corrida. Cara, mano, pra quem joga de sniper vai ficar tão bom. Porque eles vão pegar... Eles vão mudar um monte de coisa, saca? Um monte de divisão. Eles vão mudar... Sabe quando você usa montanha? Que só com a montanha você pode segurar a respiração?
Agora qualquer sniper você vai poder segurar a respiração e você vai poder segurar por 10 segundos, normalmente é 4. Ou seja, você não precisa mais usar a classe montanha pra poder jogar de sniper. Então vai dar pra você jogar com qualquer coisa, mano. Ou vai ficar da hora demais, mano. Eu tô só imaginando o tanto de classe que vai dar pra fazer, velho. Vai ser muito bom isso, cara. Virar outro jogo. Eu espero que pelo menos os caras voltem um pouco pro jogo, saca? Porque muita gente vazou, mano. É paia isso. Não é legal. É, dava pra eu ter matado esse cara se eu não tivesse distraído, né? Então, chega de papo furado. Cara, eu tô mó empolgadão com Fortnite. Aí o que acontece? Eu vou começar a postar mais Fortnite, velho. Porque é assim que funciona a vida. Tô gostando do joguinho. Eu sou um merda, mas assim, é da hora, cara, é da hora. Posso fazer umas montagens, uns highlights, sim. Noob lights, na verdade, tão ruim que eu sou. Vai ser mais pra fanitagem do que pra highlight. De vez em quando eu dou uma cagada monstra lá, mas não é grande coisa, não. Valeu, irmão, me dá sua arminha. Aí, vamos ver se eu consigo manter agora. Um streakzinho, alguma coisa do tipo. Tem um teammate doidão aqui. Vai, teammate. Ih, valeu. Ih, eu vou ter que matar esse cara aqui, infelizmente. Porque já vai terminar. 19/10, foi da hora, mano. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Essa segunda partida foi bem melhor. Comentem pra mim algum desafio que vocês querem ver. Vou estar fazendo mais desafios aqui, que eu tô curtindo. E é nóis, mano. Esperem aí mais conteúdo de COD, além de mais conteúdo de Fortnite também. São os que eu tô mais empolgado agora. E é isso aí, mano. Valeu, falou, fui! This is a Chucky Beat production.